Agora sim, não pegou esse rumarinho do tiazão, porque eu não sei o que deu. Puta merda. Começou mais um Sabcast Entrevista no meu, no seu, no nosso Subiu a Bandeira. Estamos ao vivo em mais um Sabcast Entrevista. Hoje, 18 de setembro de 2023, depois de Cristo. Bela data. Nazanete está no ar, mais uma live do Subiu a Bandeira, com o oferecimento da Ardus, Lucondo, Padaria Zanetti. E também da KF Móveis Planejados, Senhor Pastel. Andrei, como é que você tá, Andreizinho? Piada, céu, ontem eu tava baleado, mas hoje eu tô um pouquinho melhor. Rafa, como é que você tá? O Rafa tá preocupado com a aposta esportiva. Vamos pôr dois pila na Bet aqui no Santos. Mas tá feliz, Pedro. O negócio é o seguinte, o Rafa põe dois pila no Santos, se ele perder, eu reponho. Se ele ganhar... Ele reparte comigo. Daí nós fizemos uma festa do Subiu a Bandeira. É, porque tá pagando bem, né? Tá pagando. Se o Santos ganhar, a gente vai pagar. Tá pagando 135 pra um. Mais ou menos. 2-0 pra nós hoje. E nós temos hoje maioria fantástica nessa mesa. Hoje, o JJ mais famoso do União da Vitória e região. Os caras, eu botei isso aí, os caras vieram achando que era o Jorge Jesus. Jorge Jesus hoje que empatou no, na Bacia das Almas hoje. Mas o nosso... Jorge, não é o Jesus e sim o João. João Jorge está aqui, santista. Chegou o momento, né? Chegou. E conheceu, cara. Subiu a bandeira. Cara, obrigado pela presença. Seja bem-vindo ao canal. Esperamos que seja uma resenha boa para todo mundo aí. Vai ser. Obrigado pelo convite. Já estava esperando esse momento, né? É uma honra estar aqui no estúdio. Serão exaltados. Uma honra estar aqui com vocês. Três fera, né? Vamos lá. Quatro, então. Agora quatro. Bora. É isso aí, rapaziada. Então a gente tá falando aí dos nossos amigos, dos nossos parceiros. Eu mandei um abraço pra eles e antes da gente começar, é claro que eu preciso falar deles e também estaremos falando aí dos nossos amigos, apoiadores aí, quem nos ajuda nesse trabalho. Eu tô enrolando porque eu tô pegando os links pra fixar no chat. Então deixa eu contar chat. Uma coisa importante. Conta. No dia 18 de setembro de 77, a Voyager tirou a primeira foto da Lua e da Terra junto. Conseguiu colocar enquanto eu contei isso? Consegui. Conseguiu então? Toque o barco. Boa. Vamos então falar primeiro do nosso amigo, que se você planeja uma viagem, se você planeja fazer algumas coisas na sua vida, por que não planejar o seu móvel? Né? Coloca teu ou o seu cômodo. Você que tem aí, você que é amigo do Subiu a Bandeira, prestigie falando com a KF Móveis Planejados. Link tá na descrição, link tá fixado no chat também e o QR Code vai passar durante todo o programa na tela aí pra você clicar. Pra você clicar não, o QR Code é pra você escanear, tá? O link é pra você clicar ali na descrição e no chat fixado. Fale com a KF, eles tiram o plano que você tem da tua cabeça e passam pro papel, realizando ele no seu cômodo, seja na sua casa, seja um móvel, seja um cômodo inteiro ou até a casa toda. Lembrando, o móvel planejado é aquele móvel que você não consegue comprar em lugar nenhum, porque é uma medida específica da tua casa e a gente fala móvel de alto padrão porque é feito com materiais de primeira linha, material de qualidade, material bom. Então o que a gente fala? Móvel planejado tem que ser bom. E para ser bom tem que ser KF Móveis. Olha que jabá. Nossa senhora. Que bonitinho. É isso que a gente precisa vender para os nossos patrocinadores. Jabá bom. Esse é o momento. Caralho, para ficar melhor só faltou imitar o Raul Gil falando isso. E também nós temos a Lucondo. O Raul Gil é outro programa. Que é o Cigalaneiro. Nós temos também a Lucondo para você inovar na gestão do seu condomínio. Se você mora num condomínio de primeira linha, né, num condomínio de alto padrão, ou se você é dono de um condomínio de alto padrão, esqueça de botar um síndico ali, botar um porteiro 24 horas, administre o seu condomínio com a Lucondo, tá? Lembrando que você administra, ó, na palma da sua mão, tirando o carregador, né, porque o celular não tem que estar no carregador, mas eu tava no carregador porque tá sem bateria. Mas síndico ficou passado, né, tinha um cantor que gostava de chamar o síndico, né, hoje em dia não tem mais. Exatamente. Isso. Na verdade não é ele que chamava, né? Eu não sei, pô. Mas é W Brasil o nome da música. Ah, bom, pô. Eu não entendo. Mas o síndico era o Tim Maia, né? É. Então, lembrando, o síndico em si, o que a gente fala? Quando você vai inovar nessa gestão, você vai colocar tudo na palma da sua mão. Então, o que você tem que fazer? Ah, eu quero uma segunda via de boleto. Você tira no aplicativo. Eu quero agendar uma reunião. Quero ver como que tá a agenda de reuniões aí do condomínio. É, toda aquela burocracia que sempre tem. Tem no seu condomínio. Você quer abrir um chamado para alguma... Tem no condomínio. Então, e também tem a função do porteiro 24 horas, que você não precisa colocar alguém
lá especificamente no seu condomínio, você pode terceirizar isso com a Lucondo. Se você não conhece ainda os serviços da Lucondo, escaneie o QR Code que vai passar aqui, tá aqui embaixo, né, na tela, mas vai ficar passando na tela durante todo o programa. Link tá na descrição e o link também tá fixado no chat. Clique ali, vai estar tá Lucondo Sabcast. Clique no link e fale com o Lucas. Diga assim, ó, eu vi lá no Subiu a Bandeira e eu quero conhecer como é que funciona os planos. Ele passa para você bem certinho. Inclusive, se você quiser jogar futebol americano, fale com o Lucas também. Pode escanear aqui e falar com o Lucas também. Outro amigo nosso é a Ardus. Você que quer vestir-se como um campeão, Subiu a Bandeira é Ardus. Porto é Ardus, Iguaçu é Ardus, ou seja, só os bão da boca que é Ardus, né? E lembrando, é um material, é um tecido ali, é uma malha de primeira divisão, cara. Isso aí, cara, eu acho que tem time de primeira divisão que não tem isso aqui, que o Subiu a Bandeira, o Iguaçu e o Porto tem. Então, fale com o Júnior e toda a equipe da Ardus aqui, escaneando o QR Code, clicando no link da descrição, clicando no link do chat e faça o seu orçamento com ele. Tô falando em time, mas você pode fazer time profissional, time de campeonato amador, time de pelada, esses futebolzinhos aí que não disputa nada. Atlética. Bem também. Torcida Atlética organizada. De faculdade, torcida organizada. E a torcida organizada engloba tudo. Faixa, tirante, bandeirinha, tudo que você quiser. Inclusive nós temos nossa bandeira. Tudo que você quiser, eles dão um jeito para fazer. Chegue com a ideia com o pessoal da Ardus que eles fazem para você bem certinho. E também nós temos aí Padaria Zanetti, o pão de todo dia. Você quer comer um pãozinho fresquinho, pãozinho feito, tá? Não é um pãozinho congelado que é só assado. É um pão feito com farinha, com água, com sal. Todos os ingredientes para fazer um pão de qualidade. Pão integral, por exemplo, você que está fazendo dieta, você que está começando ali aquele projeto Verão 2024, o pão integral é feito com farinha integral mesmo. Não tem farinha de trigo. Então é um pão 100% farinha integral. Então é um pão puro. Não é nada ali de misturança. Então, entre em contato com a Padaria Zanetti. Lembrando, todo o cardápio de lanches também. Tem um monte de coisa, tem pastel, tem porção. Você pode estar falando com eles. A dica que eu dou para você é, do meio-dia, não. Das 11h30 às 2 da tarde, você compra o seu X. Pode ser o X salada, X burger, X tudo, X bacon, X cava, qualquer um. E a Padaria Zanetti dá o refrigerantezinho 200ml para você. Beleza? 3522-4442. QR Code na tela, QR Code passando durante o programa todo na tela, link na descrição e fixado no chat também. E a gente nunca pode esquecer do melhor pastel das cidades, é o Senhor Pastel, que segundo o Andrei, o nome já diz tudo, é um Senhor Pastel, né, Andreizão? Muito bom, né, Pesão? Senhor Pastel que tá ali perto da FAF, tá perto da Catedral de Nova Vitória. O link tá na descrição do chat, pessoal. Tá na descrição do episódio e fixado no chat ali, Senhor Pastel Sabcast. Você pode estar pedindo um pastelzinho e assistir o Sabcastzinho. Olha só. Olha, rimou. Que catega. Né? Ou um pastelzão só e assistir o Sabcastzão. Beleza? Baita. Dá pra começar pastel. O papo ou tem que falar mais coisa? Eu não sei se você tá pronto, bora. João. Pronto, Multifit, bora. Né? Sempre pronto. Hã? Um abraço pra Multifitness. Um abraço pro Multifitness. O Rafa que tá sofrendo nas mãos do Bruno na Multifitness. Tá bom, eu quero vir um dia aqui e ficar de braços cruzados. E vamos vir um dia pra registrar o treino do Rafa desde que põe aí. Vocês estão igual o jogo aberto. A cada 10 minutos é uma merchandise. Cara, propaganda. Tá certo, né? E lembrando também, você que tá assistindo, deixa o seu like aqui embaixo, tá? Você que tá assistindo no YouTube. É a primeira vez que você tá vindo Subir a Bandeira, seja bem-vindo. O botãozinho de se inscrever tá vermelhinho aqui embaixo. Clique no botãozinho e se inscreva. Que não deixa de ser um link, né, esse botão, mas enfim. Clique no botãozinho de se inscrever e se inscreva no canal. Isso é muito importante pra gente. E é claro, se você tiver uma condiçãozita, mande o superchat pra gente, que a gente vai ficar muito feliz. E lembrando, o superchat tem prioridade. Você mandou, a gente já lê na hora. Daqui a pouco a gente vai ler todo mundo aí que tá no chat. Então mande a sua mensagem, mande a sua pergunta. Enfim, os caras vão puxar a tua orelha daqui a pouco, João Jorge. Ai, ai, ai. Ave Maria, que eu quero hoje esclarecer uma coisa que nós... Que eu acho que no Match Day você foi xingado. Não posso ter certeza. Pode ser que sim, pode ser que não. Eu não lembro. Mas vamos ver na sequência. Vamos começar. Polêmicas. Vamos ver na sequência. Cara, quando a gente tava conversando, você me passou aproximadamente 237 funções que você faz hoje. A tua capivara. Capivara longa.
Uma baita capivara. Pouco de tudo. Como é que tá a situação aí? Você, hoje você trabalha como personal trainer, correto? Personal. Se eu estiver falando alguma coisa errada, você vai me corrigindo durante a sequência do campeonato. Então, personal trainer, certo? Você trabalha como treinador de time de futebol de salão, ou futsal, como quiser ser dito. Preparador físico da KU. Corredor de rua, certo? É, santista. Graças a Deus. Esse é o mais maior complicado. Trabalho. Esse é o mais sofrido. E aí, cara, como é que tá? Eu não sei por onde que eu começo. Vamos começar pelo... Ontem tivemos aí alguns jogos abertos. Posso chamar de jogos abertos? Não, jogos da Secretaria de União. Supar. Supar. Eu sei que você tá... Não, do que teve ontem. A Copa União de Futsal. Copa União de Futsal, perfeito. É pesada. Você tá aí com o time, tá? Como treinador do time. Como é que tá isso aí? Cê é a primeira experiência tua como treinador isso. ou não? Isso. É minha primeira como treinador, né? Eu já dava realizo os treinos no colégio, mas primeiro o campeonato que nós estamos jogando, né? Sub-11, Sub-9 tá comigo. Daí tem o Sub-7 com os outros tá professores. Representando o Cosmos. Cosmos, perfeito. Aí jogamos sábado. Tivemos dois jogos pela manhã, um à tarde, um no domingo. E aí foi a primeira rodada. Agora a semana que vem já tem a próxima rodada, a segunda rodada, né, no caso. Sábado eu sei que o Sub-7 tem um jogo. E aí eu no domingo tenho compromisso com o Sub-11 e com o Sub-9. Serão jogos no Pastuche e lá em São Cristóvão, por causa do jogo da KU. Vai ter que mudar um pouco. Cara, e além disso, você tem mais a KU, inclusive. E tem mais a KU no sábado ainda, né? Hoje, por exemplo, eu vim agora do treino da KU, né? Fizemos lá na Associação da Pormade, terminamos lá e viemos vim pra cá. E o Piazão ainda é locutor do jogo do Porto. Então, mas isso aí nós vamos deixar pra daqui a pouco. Ai, ai, ai. Tem que bater, né? É, os caras... Tem um povo puxando a orelha e daqui a pouco nós vamos ver na sequência o que, que é o... O que, que é o objetivo. Tá? Mas, enfim... É... A gente tá falando aqui, João, que a gente conversa e faz. Isso aqui que a gente faz é muito parecido com um programa de rádio. E você já esteve no programa de rádio com um cara com o mestre. Que é complicado, né? Esse aí não tem muita moral, né? Com o Carlão, ele que foi meu professor na faculdade, né? E aí... Tava mal de professor. Ô, louco, né? E era resenha, hein? Mas das melhores matérias, disciplina que nós tínhamos ali era com o Carlão, né? Uma matéria tranquila, você não precisava escrever muito, só no que ele falava você já pegava. Você tinha fato que não precisava estudar. Não. Eu, é que o professor bom, né? Descomplica um pouco. E aí, no meu último ano de faculdade, quando eu tava na reta final ali, apareceu a oportunidade de eu trabalhar no Porto. Lá com o Capistrano, o Tuta, o Toninho. E aí eu fui pro Porto. Você se formou em educação física em que ano? Terminei em 2021, mas a formatura foi em 2022. Tá. Foi ano... Só pra nós ir situando. É. Daí em 2021, no meu último ano de faculdade, eu peguei estágio lá no Porto, né? Fui trabalhar lá no Porto. Fazia estágio também obrigatório da faculdade, tinha que ser na academia da faculdade. Trabalhava no CrossFit, lá em São Cristóvão. Daí era das 6 às 10 da manhã eu trabalhava no CrossFit, no Aliados. À tarde eu fazia estágio. E aí, quando não tinha estágio, eu ia no Porto. Trabalhar no Porto. Tava na Série C também. E daí... Dali, o professor Carlos... Fui conversar com o Carlos. Ele perguntou... Falou, né? Eu preciso de um repórter. Conhece alguém? Daí eu falei... Opa! Tô aí, né? Piazão levantou o dedinho aqui, ó. Eu fui lá no escritório dele. Acho que ele queria falar... Não sei se ele queria falar comigo. Acho que foi isso. Eu fui lá conversar com ele... Ele falou que tava precisando de alguém, que ele ia assumir a rádio. Bem no ano que ele que ia assumir a rádio, uma equipe nova, ia sair o Ivan e ia entrar uma equipe nova. Aí eu falei, não, tô aí, vamos lá. E aí, como eu tava no Porto, poderia trazer as notícias do Porto. Daí, comecei a trabalhar de repórter lá com ele no Sport Total, com o Belga, com a Camila Godoy. E no ano seguinte que eu me formei, já comecei a trabalhar no DME. Então... Todas as informações de esporte eu tava no meio, porque tinha o Porto, tinha o DME, os eventos do DME eu passava pra eles, né? Mas foi o Carlão que me levou ali pra imprensa. E como é que é essa experiência de estar lá? Porque você falou aqui o time das estrelas, né? O cara falou, a Camila, o Belga, o Carlão. Como é que foi pra você estar no meio dessa galera aí? Deu pra aprender bastante coisa. Meu Deus do céu. Eu olhava de um lado com o Carlos Senk, o outro Belga. Camila na minha frente. Deu pra evoluir, crescer, né? Ganhar um pouco de visibilidade também e falar daquilo que eu gosto, que é o esporte, né? Eu sempre gostei de falar, ser um pouco comunicativo. E aí quando apareceu essa oportunidade, eu tive que, ó, tô aqui, Carlão. É. Bora. Foi bom demais.
Mas a oportunidade é assim mesmo, né? Quando ela aparece, tem que agarrar, porque senão o bonde passa e a gente fica, né? E aí tinha a Copa da Faculdade da Uniguaçu também, eu cobria, né? Passava as informações lá no, na rádio. E de vez em quando eu vou lá, quando ele convida. Ele diz que não precisa de convite, né? Mas quando ele chama, não, eu vou. Tem que ter o convite. Tem que ter, né? Mas então, o teu depois que se formou, teu primeiro emprego foi no Porto. Não, o primeiro, depois de formado, foi no DME. O Porto estava no meu último ano de faculdade. E lá você já trabalhava direto com futsal, era todos os esportes? Como é que você fazia? No DME? É. No DME eu fui colocado para trabalhar com vôlei, né, iniciação esportiva. Até quero falar tudo aquilo que eu aprendi com o Carlão na faculdade, que era organização de eventos, na parte teórica eu pude aprender na prática no DME. Porque todo final de semana era um evento. Durante a semana eu trabalhava com vôlei, ministrava o vôlei para as crianças ali do Antônio Gonzaga, do Germano, lá no Lauro Miller, no Antônio Gonzaga. Pegamos um pouco na Associação da Pormade e aí era em cada bairro, o pessoal do bairro vinha e realizava as aulas. Legal. E tinha o futsal também, que de vez em quando eu estava junto lá com o Jaice, com o Thiago. Eles são os professores do futsal, quando eu tinha tempo eu ia com eles. Cara, o Jaison Mala, que tava hoje lá no meu serviço enchendo o saco, um abraço pra ele. E você não beliscou e ele falou, como é que você vai? Não, é que você vai, já, antes de começar a falar ele já tinha corrido. Coitado. E o cara é ligeiro, né? E é importante, né, Jorge, te destaca no papel do órgão público, né? Mas ainda mais na iniciação esportiva, né? É. Às vezes a criança não tem uma não. condição ali de pagar uma escolinha, alguma particular, coisa. Particular, né? E a prefeitura dá esse... E o DME, além de dar uma estrutura boa, né, pode dar professores ali de alta qualidade, né, que nem o Jaison no futsal. A experiência que ele tem no futsal para ele ensinar essa piazada, né, ele é tipo um técnico para piazada, né, ele sabe jogada, sabe quando conversar com a criança que não vem legal, tá meio nervoso para jogar um campeonato, né, o Thiago, que já é de tempos ali do DME, que organiza vários eventos, então eles têm uma experiência boa. Tinha o professor Luiz Carlos também, o tio, né, no futebol de campo. O jacaré, né? É, o baixinho. Jacaré. Agora é uma outra turma lá. Mas pra mim também foi bom, além de eu ganhar visibilidade, pude aprender tudo na prática, o que é a organização de evento. E falar pra você que não é fácil, hein? Jocopos, por exemplo, né? Colégio de tudo que é lado, é União da Vitória, Porto União, das cidades vizinhas, vários atletas. Tem que escrever atleta, tem que fazer súmula, tem que nem no atletismo são várias categorias, né? Tem que colocar todas as categorias e os atletas em cada categoria, 800. É, só do futsal deu mais de 120 jogos, né? Então, você imagina... Futsal, vôlei, daí tem o tênis de mesa lá no 25 de julho, né? Organização de eventos ali pra mim aprender foi bom demais trabalhar no DME. João, agora vamos voltar um pouquinho mais, e assim, você tá falando que você... Pelo que você falou, lógico, você tem outras coisas que você faz, mas claro, a base de tudo isso é o esporte. Esporte. Tudo isso levou, quando você foi fazer faculdade, você falou, pô, vou fazer educação física pra estar tá envolvido mesmo no esporte. É, eu na verdade desde pequeno sempre gostei do futebol, cresci no futebol ali. E aí, onde eu morava, nós sempre estávamos indo jogar futebol no final de semana. E durante a semana na rua, assim, depois do serviço, depois dos compromissos, final da tarde, né, jogar futebol. Então eu sempre cresci nesse meio de esporte, corrida, futebol, bicicleta, sempre fui bem ativo, né? E eu acho que já, me sempre falava que eu queria me formar em educação física, né? Aí quando deu a oportunidade... O cara que é do esporte, né, desde pequeno, né, tá no meio e não larga, tá no meio, né, mas cara. É, cara, e outra... Isso tudo que você está fazendo, cara, a gente prova que é mais prova que você está ganhando experiência do quanto é lado. Sim. É organização, é como ministrar um grupo de criança, fazer o grupo, é trabalhar com adulto, com AKU. Ou seja, tudo isso é experiência que você vai levar pro. É, para quando precisar você já ter uma noção do que fazer, né? Não se bater muito. É, exato, exato. Tem que aproveitar. É, mas esse lado teu de a gente falou que no começo que você é personal também, porque esses dias eu tava num curso, piá. Pensa o cagaço que eu levei, né? Umas 3 horas lá já, as costas duras lá. Daqui a pouco entrou esse aqui. Não, vamos fazer um alongamento aqui agora. O piazão foi lá no Senac, né? Como é que você arrumou pra essa parte de... Então, quem me arrumou isso aí foi o Carlão. Carlão, gente, é boa demais. Carlão me mandou mensagem e falou, ó, tem um amigo meu...
advogado, ele vai fazer um curso e precisa de um profissional de educação física para fazer uma dinâmica no meio do trabalho ali, da fala dele, né? Para dar um up no pessoal, porque vão ficar a manhã inteira, mais a tarde Nossa. Inteira, vai bater o sono, vai bater o cansaço. Foi umas 10 horas, cara. E aí eu fui lá, preparei uma dinâmica, né? Onde eu conseguisse movimentar o pessoal, fazer eles terem um ganho de divertimento, dar uma acordada. E aí conversei com o rapaz lá que tava ministrando esse curso. Acertamos o horário lá e eu fui. Mas faz muita diferença, né? Essa parte de... Bom, você mais do que ninguém pode falar, mas essa parte de você fazer um alongamento, de você fazer um aquecimento antes de qualquer atividade, né? A gente tá bem acostumado aí a ver antes dos eventos esportivos, antes de jogos, antes de treino, fazer. É importante, mas diariamente, né? Antes de trabalhar, tipo, você levantou, faz suas tarefas diárias ali da manhã antes de trabalhar, é bom aquecer. Por isso que hoje em dia existe a ginástica laboral, que é aquela ginástica realizada durante o expediente de trabalho, né? Pode ser no início, durante ou após, para dar uma ativada na musculatura, uma relaxada na musculatura se for no final, para ativar se for no começo, né? O funcionário vai, bate o ponto e aí fica o profissional lá esperando a turma para realizar um aquecimento, para preparar o corpo para as funções que ele vai fazer ao decorrer do dia. Para você não levantar e não ir seco assim, fazer aquilo, sabe? Você dá uma trabalhada na articulação, movimentar o teu corpo, preparar ele para aguentar aquela rotina. Nesse dia eu dei até uma olhada, tem vários estudos, né, que comprovam que o rendimento aumenta, né? Aumenta. Após essa... Até o meu artigo foi de ginástica laboral, né? Aí, ó. A ginástica ali proporciona à empresa, ganha a empresa de produtividade, né? O funcionário bem de saúde vai produzir mais e é menos risco de atestado, né? Pô, então, por doença, né? É um dos maiores mal que tem, né, cara? Mas aí que tá, João. Eu entendo o que você tá falando e eu tava lembrando. Quando eu trabalhava na WL, que era com computador, que você ficava, tipo, passava 8 horas por dia sentado no computador mexendo. Cara, juro pra você. Ah, 8 que eu ficava só lá, só né, 8. Em casa eu ficava mais. Mas, cara, era aquele negocinho que você ia um pouco lá, fazia 20 minutinhos da ginástica. Cara, parece que você dá uma renovada, assim. E eu tomei como hábito. Quando eu pego uma maratona de edição aí, que eu fico 4, 6 horas, cara, de meia em meia hora eu dou uma levantada, dou uma andada rapidinho, só pra dar uma circulada no sangue também. Porque, e daí sentado, as pessoas, né, já ficam, às vezes, com uma roupa pesada, né? Uma calça jeans o dia inteiro. Nossa, que senhora. Tranca a circulação, né? Então é de extrema importância você levantar, dar uma caminhada pra ativar aquela circulação, né? Tem que se movimentar, que nem você falou que ficava digitando, fazer algo que puxa o movimento contrário, né? Você digita dedo pra baixo, faz um movimento contrário pra alongar, trabalhar aquela musculatura ali. E antes de terminar o programa, hoje vai ter ginástica no Subiu a Bandeira. Boa! Cara, e fora, pô, você dá uma alongada, você dá uma renovada ali, digo, cara, por conta das costas, eu tive problemas assim, agora, há pouco tempo, e, cara, é essencial você se alongar, você fazer isso aí pra você não... Você pode ver um exemplo assim, vou dar um exemplo bem fora, assim, tipo uma porta ou uma janela velha, que você deixou a vida inteira fechada aquela janela. Quando você vai abrir essa janela ou essa porta, ela já vai fazer um barulho. Ela primeiro que não vai abrir legal, você vai ter que fazer força, né? Mesma coisa se nós isso não cuidar. Isso se abrir. Aí ela enferruja, ela vai estragando aos poucos. A mesma coisa na nossa articulação. Se nós não trabalhar nossa articulação, ela vai atrofiando ali, sim, vai ficando rígida, vai ficando dura, né? Vai adoecendo. Cara, um dia eu cheguei na padaria cedo pra trabalhar e eu no começo assim, eu ajudava muito lá no, na produção. Aí eu acordei e me veio um espirro, eu espirrei. Cara, me deu uma dor aqui embaixo, em cima da minha, uma dor nas costas. Eu cheguei a falar com o padeiro, até com o Zé, que joga bola com nós, ele falou assim, cara, eu antes de levantar, eu faço tipo um alongamento deitado ainda. Me estico, dou a espreguiçada, que, cara, eu comecei a fazer isso todo dia. Eu peguei como hábito fazer todo dia. Cara, não, nunca mais deu isso, cara. Tem que fazer. Ainda cara, mais pra quem se abaixa muito, às vezes pega uma forma de pão, todo dia se abaixando. A longo prazo, se não cuidar, né, vem a LER, né, que é lesões por esforço repetitivo. Tô fudido. Que deu? Estou ferrado com essa tal dessa LER aí. A LER, a DORT. Não, ainda não, né? Ainda mas... não, mas tá quase. Mas dá tempo ainda, pra... né? Não, cara, vamos. Mas agora nós tá estamos dando felizes Miguel? Que ele tá fazendo academia. Pelo menos ele dá uma... É, vamos ver aí.
Tomara que... É, tomara que... Me desmotivando e falando vamos que dar. Não, senhor. Daqui eu tô motivando. Não, pô. Calma. Daqui uns 15 anos vai dar pra ver a diferença. O Rafael... Tomar uma creatina, uma, né? Uma creatinazinha. Tomando uma albumina, tá peidando. Tomando cara, vinho vamos ler um pouco do chat, rapaziada, aqui. A gente mede se o cara é querido ou não pelo chat. O chat os caras tá tão cornetando aqui, então... você no chat já. Ah, sempre tem, né? Se quiser interromper e mandar abraço pessoal, aí fica à vontade. Não, um abraço. Vamos ver se tem alguém assistindo pra mandar abraço, Junior né? Júnior Duz. Ah, o Denizar. Grande abraço, meu amigo João Jorge. O Denizar, ele foi meu primeiro orientador de estágio. Ah, nós trabalhamos junto lá no HJ. Meu primeiro... Ah, ele falou pra falar do HJ. Foi. Meu primeiro serviço na educação física foi lá no HJ, cara. E eu tinha muita pouca experiência, sabe? E comecei a trabalhar, sabia mais alongamentos, né? Então foi a primeira experiência que eu tive ali na educação física, num lugar meio pesado, assim, é mas... Eu ia te perguntar, como é que era a rotina é, lá? É, porque a mãe... Porque, pô, eu fiquei... A mãe não pega, não pega trabalho lá. Não, porque... Não, é, não é fácil. Eu fiquei 3 anos lá, cara. Tipo, a parte da nossa saúde mental ali pesa um pouco, porque... Porque além do alongamento ali, a parte psicológica é bem sim. importante, né, cara? Tem que trabalhar os dois juntos, senão não tem, vai, né? Tem que trabalhar, porque... É, acontecem muitas coisas lá, né? Se, além de eu fazer o meu serviço de atividades com as crianças lá, os adolescentes, né? Uhum. Sempre tem um... É uma clínica psiquiátrica, então tem vários casos, né? Coisas que acontecem, que você tem que estar envolvido no meio. Mas pra mim, em questão de experiência, assim, cara, foi... Pô, foi bom demais. Eu pude fazer minhas primeiras atividades, exercícios, alongamentos. Daí tinha uma academia lá, eu também poderia... Eu trabalhava legal, nessa academia com os pacientes. O ginásio eu realizava... Eu sempre realizava uma parte física e daí depois eu deixava os pacientes fazer o que eles queriam, né? Uhum. Ou nós fazia futsal, jogava junto, um caçador, né? Um pega-pega, corrida na quadra pra dar uma ativada, né? Fazia as linhas brancas, né? Corre numa linha branca, volta de costas, corre na outra, volta de costas. Era sempre essas atividades. E o Denizar foi meu primeiro orientador. Ele que assinou meus primeiros relatórios de estágio. Viu, Denizar, depois mande pra nós as notas do Piazão aí, fazendo um favor, que nós queríamos ver como que foi. Mas é essa parte da... Claro que é um pouco diferente, mas pegando um pouco dessa parte da psicologia junto com a parte física, hoje a psicologia no esporte, né, é um ramo que está sendo bastante falado, né, cara? A gente viu vários atletas, né, recentemente a ginasta lá, a Simone Biles, deixou de competir a Olimpíada, sendo a maior favorita por causa disso. Psicológico, né, cara? E recentemente tivemos o cantor ali, né, o Wesley Safadão, ele parou de cantar por causa do psicológico, né? Falou que não tava bem emocionalmente e ia parar de fazer shows, uhum, né? Pra cuidar da saúde mental dele. E quando você tá trabalhando lá na faculdade, lá conversando tudo, vocês têm essa parte também de ativar a parte psicológica? Sim, o nosso professor, dele. O nosso professor foi o Andrei Portela. Acho que o Zanetti conhece, né? Ah, já, esse é um nome muito bonito, velho. Andrei. Andrei Portela, pô. Mas o Andrei é fera, hein? O Andrei, ele é doutor em educação física, né? O bicho ministrava várias disciplinas, né? Nutrição esportiva, psicomotricidade, desenvolvimento motor. Eu não sei nem falar essa matéria. E psicologia do esporte também. Muito legal, velho. Isso aí é show de bola, porque... Hoje os atletas profissionais têm também hoje de alto rendimento, cara. Psicólogo, né? Tem a nutricionista, o preparador físico, o psicólogo. E trabalham em conjunto, né? Hoje sim. Em dia é a multidisciplinaridade. É uma equipe multi, né? Siga o barco aí, Rafa. Site de apostas, que eu não sei quem que é. Um abraço pro site de apostas. Joguemos 2 pilas no aposta Santos. Aposta no Santos, boa hein? Boa noite, cheguei. André Zanetti fera. Tamo junto, site de apostas. Obrigado. Estão pagando pelo gel, André. Patrocina subir a bandeira aí, ó. Cara, depende. É o Sabibet. É o Sabibet. É o Daniel Lorenzini, ó. Opa, esse aí é gente boa. Flamenguista corneta. Boa noite, meus amigos. Que bom ver o nosso amigo flamenguista João Jorge no programa. Daniel e o meu pai, Valdir Lustosa, acompanhando vocês. Abraço a todos. Você vai deixar os caras te cornetarem flamenguista? Devolva, piada. Não. Só vendo uma coisa, ó. Tamo um pezinho da taça. Eu tava pezinho. Em casa hoje, o Daniel já mandou mensagem. Aí eu falei assim, ó. O Flamengo não tá legal, né? Mas o Flamengo em crise tá numa final, né?
então, né? O meu Santos tá em crise, tá brigando pra não cair. Mas nós, quando estamos bem, estamos em 12º no campeonato, né? Tá feio pro nosso lado. Mas hoje eu tava passando lá na frente da casa do Valdir, eu tive a impressão que eu vi ele com a camisa do Corinthians, cara. Eu acho que ele tá trocando de time. Não, ele ali... Ele é flamenguista quando ganha, né? Porque quando o Flamengo ganha, eles mandam mensagem pro Belga na rádio, mandam mensagem pra todo mundo. Não mandaram hoje? Hoje o Belga mandou pra eles, né? Ah, teve o troco. Aí o Flamengo perde, eles somem. Sacanagem, né, cara? Mas é assim mesmo, um abraço pro Valdir, pro Daniel, pro eu já declarei. Eu só acompanho a partir de agora esporte nacional, vôlei, eu gosto muito de vôlei, basquete, puta, muito legal. E o sauditão, né? Futebol não... É, e o sauditão. Agora, futebol... Falando em sauditão, hoje o Ali foi mal, né, Pizão? Não sei se vocês viram o jogo aí. Eu assisti, cara. Pior que, por incrível que pareça, eu pus na TV pra assistir. Eu tava na padaria, o movimento tava ótimo e assisti o jogo. E o que você achou do Michael? Eu queria... Que tava escanteado e tá salvando lá. Cara, meteu a assistência hoje, né, cara? Eu queria ter esse emprego de assistir sauditão. Cara, eu botei lá na TV. O pai saiu... Qual que é o emprego? Que horas? Três da tarde, tava um movimento infernal. Assistindo o campeonato da Arábia. Pelo celular, fazendo aposta, né? Rafael? Valdir João Zanetti Jr. Boa noite, pessoal. Estamos aqui no Beco dos Elegantes, curtindo o programa. Beco dos Elegantes. Valeu, papai. Pensei que eu pedi pra mandar um boa noite pra minha avó na live de que ele tava aí. Ah. Falei, manda um boa noite pra minha avó, a voz dele. Ele mandou um boa noite. Esse é do Parque, esse aqui eu vou pular pra nós conversar depois, né? Ah, pô, é esse aqui os caras estão cornetando, você deixa pra depois. Esse eu acho que eu sei o que é. O André e Felipe falam que o Santos é incaível. Tô errado? Time gigante não cai, grande cai, gigante não cai. Cara, nós vamos ter que fazer o seguinte, a partir de agora, membro do Subiu a Bandeira, que tiver no estúdio e mandar mensagem, nós vamos pular. Porque os caras não querem falar, eles mandam mensagem pra ser lida, entendeu? Pô. Nós vamos cobrar, só superchat pra ele agora. E os caras estão falando que tá pagando 5 pra 1 na 365. Eu peguei 5.12, acho aí, ó. Nossa, ó, o Sai da Aposta falou, tá falado, né, cara? Eu peguei 5.12 e já... Dente MC, salve Jojo, ó. MDI. Esse aí é lá de Balneário Camboriú. Cara que... Parou. Um dos responsáveis por organizar a Batalha da Tamandaré, que já é de anos lá, né? Ele que foi um dos pioneiros, na verdade, nessa parte, no rap, na batalha de rima lá de Balneário. Pô, que show. Salve, Dente! Grande Dente, eu acho mó massa quem tem habilidade de fazer isso aí, cara. Eu tentar rimar duas linhas, velho. Puta merda. Eu tava vendo um cara que foi, acho que no Podpah, se eu não me engano. O cara ficou uns 20 minutos fazendo freestyle, cara. Eu falei, porra, eu fico 5 segundos e já... Como que perdi. Pode, o cara, né? É fera. Ele tem umas músicas, uns clipes no YouTube. Boa. Faz show lá. Talento absurdo, né, cara? Getúlio Boa, Borges. Grande João Jorge. Forte abraço. Copiou? É, a fala dele é meu paizão, esse aí. Lá de São Francisco. O copiou, ele fala uma frase e termina com o copiou. É tipo um câmbio. O lema dele. Boa. Falamos do homem, o homem apareceu aí, ó. Quem que apareceu? Carlos Sinkio. Opa. Carlão, mestre. Esse tem o dom. Boa noite, rapaziada. Estamos ligados no programa de hoje. Com esse profissional qualificado da educação física. Semana com prioridade na torcida pela KU. Abraço. Perfeito. E sucesso. Boa. Abração, mestre. Parabéns, né? Tava de aniversário, mestre. Mandei mensagem pra ele. Eu falei, meus parabéns, muito sucesso, saúde. Parabéns, Carlão. Um abraço. Pronto. Paga o churrasco. Daqui a pouco nós vamos falar e inclusive vamos pedir a vamos trocar uma ideia, aproveitar também e trocar uma ideia sobre a semana decisiva pra KU, né? O primeiro passo aí do jogo de ida, né? Dessas quartas e finais. É quartas ou oitavas? Oitavas. E daí também teve Porto, também teve o Batel do Tosta, Batel, que começou bem. Ou seja, daqui a pouco nós vamos comentar um pouquinho sobre. Mas vamos cornetar um pouco cada um. Esporte regional. Vamos puxar a orelha do João Jorge daqui a pouco, né? Que é importante também, né? Acho que eu sei, hein? Você sabe, piazão. É que quando a pessoa deve, mentira, coitado. Subir a bandeira funciona como canal de cobrança também. Sim, exatamente. Qualquer coisa, só os mandar. Os caras falam que nós passamos pano? Só mandar um superchat que tá tudo certo. Tamo junto. Ai, ai, ai. Ó, o Dentro fala que lá é Caveira Faixa de Gás SC. Ô, louco.
Jorgão é o melhor professor do mundo. Aí, não, os caras são fera. Valeu, Dente. Tamo junto. Adri Santos. Grande Jojo, melhor da cidade, grande profissional. É Jojo ou Jojó? É Jojó. Por causa do Jorge. Isso, mas aí o Carlão sentido. Começou a chamar de Jojo, da Camila, e aí pegou. E agora você me chama de Jojo. Boa. Mas os parentes de casa próximo ali chamam de Jojó. O pessoal de fora é Jojo. A Adria, minha concorrente? Ah, que Rafael. Faz atletismo? Não, a Adri acho que é minha tia, pra ser minha então tia. Não é a mesma. Ah, é pra ser minha tia. Não, é. Ah, não é. Não, pode ser, mas. Não, eu entendo a dúvida dele. Pode existir a dúvida, entendeu? Mas... Estamos zoando, Pia. Vamos ela ver, é santista também. Ah, então, pô. Aí tamo em casa. Ó, o meu irmão tá fazendo cosplay das lives de NPC do TikTok ali, ó. Inclusive, você faz o NPC e agradece as 6 itens que ele mandou. Ai, que Eu não tô ligado. Você não tá ligado nas livezinhas? Que o cara fica assim, ó. Daí ele manda o milho dele. Obrigado pelo milho. Obrigado meu, milho. Isso aí. Obrigado pelo milho. Obrigado pela roda. Ele vai fazendo isso. E os caras vão ganhando dinheiro. Nós não estamos ganhando dinheiro. Acho que nós vamos mudar o foco. Tá tirando que tem gente que faz isso? Tem gente que faz canal de oração pra tentar ganhar dinheiro. Vocês acham que eu sou desocupado? Tava vendo ontem isso aí também. É novo, né? Começou há pouco tempo, acho. Cara, né? Mas já estão tesourando já. Mas tá rolando uma grana, cara. Tava vendo uma menina falando. Ela ficou 2 horas fazendo live. Lógico que isso é uma mendigação do caralho, né? Convenhamos. Mas ela ganhou $200, cara. Em 2 horas de live. Bilão. Fazendo aquilo ali, né? Você que tá só agradecendo, tipo, se fazendo desses NPC. Você tá ligado que é NPC, sei, né? Pô, tipo, esses bonecos que player são... de caracter. É, tipo, o boneco fica parado, daí você interage, ele tem uma fala e uma ação específica. E fica e fazendo é um movimento. Ah, acho legal, os malucos ficam jogando bolinha de... E o pessoal vendo aquilo, né? Pior é quem fica sentado vendo, né? Você fica vendo, cara. Tem umas coisas absurdas na internet. O cara que tá fazendo tá ganhando dinheiro, né? Pode aqui tá vendo. Nós estamos que nem bobo aqui, né? É. Não, mas que é bom. Esse aqui é tipo um churrasco sem carne. Sem carne e sem cerveja, né? É. Junior Dus. Qual é? Eu falo, não sei se o cara bebe, né, cara? Mas é... Começou na clínica HJ, não se esqueça. Não, pô. É, foi o que eu falei, né? Que eu vi que já tinha puxado a orelha. Ó, foi na HJ. Que bom que ele já falou, né? É. Ó, o... Teu pai, mano, é um grande filhão. Thiago Uberna. Grande abraço, João. Abraço, meu amigo. Pô, João. Thiago, você é fera. Demais, um abraço. Cara, gente boa, o Thiagão, velho. Não sei quem. O Thiago. É Caldeira? Não sei quem que é. O Berna lá, o da Demeia lá. Ah, o Giacomini? É o Giacomini? Ah. É, agora conheço. Thiagão. É, Rayana Copico. João, excelente profissional. Amo o que faz. Essa aí é a mulher do teu companheiro de fute, do Cebola, do Evandro. Ah, do Evandro? A Rai, minha prima. Um abraço, Rai. Adri Santos, além de competente e grande profissional, é um lindo esse menino, puxou a tia. Então é a tia. É minha tia. Não há dúvida, é a tia. Viu? Mas assim, o elogio assim de beleza vindo da família é daí anulado. Não conta, é um lindo, não conta. Não dá pra acreditar. O da competência a gente atesta, mas o lindo a gente passa. É igual, né, ter que acreditar que você tá jogando mal, que, né, se falar que você tá jogando bem, é igual o elogio de mãe, né? Exato, mais ou menos assim. É, mas mentira. É nesse nível. Gabriel Ribeiro, Dali Jovem, Mac TV. Esse esta Bia? Esse é lá de Balneário também. Gabriel, outro que o tá Rafa fazendo. Não é da gíria, né? Não. Outro que tá fazendo faculdade também de educação física. Logo vai ser mais um profissional, né? Pô, legal, velho. Os caras. Eu morei muito tempo lá, né? Aí, que eu falo, aí... Você passou por lá porque a galera tá em peso aí, velho. Eu morei muito. Cresci lá, né? Eu nasci em Porto União, morei até uns 8 anos e fui pra Itajaí. Uhum. 2008. Aí fiquei 1 ano, acho, em Itajaí e fui pra Balneário. E aí eu cresci lá em Balneário. Morei até os. Acho que 22, por aí, 21. Aí tava morando sozinho, tudo, vim fazer faculdade pra cá. Uhum. Mas cresci, me criei, fiz minha carteira lá, me alistei lá. É, os primeiros empregos foram tudo lá, né? Pô, legal, velho. Massa, massa. Ó, o André Spaca aí, ó. Fiz o da Cal. Ah, Spaca. Pergunta pra o JJ em qual rodada o Santos vai cair. Um abraço. Time gigante não cai. Oh, ei, ele é São Paulino, São Paulo já jogou a Série B do Paulista, né? Cuidado. Da Paulista sim, brasileiro não, né? Não, mas caíram. Ó, oh, o escanteio. São Paulino acabou você de falar falou, ele que ficou sim. Triste aqui. Ó, o escanteio pro Bahia aí, ó. Para de jogar praga, piá. Leia o chat, fica jogando nada. Praga aí. Robson Pacheco, grande Jojó, meu vice. Esse aí é meu primo, hein? Esse aí é meu vice no futebol.
Ah, vice-artilheiro. Perguntar, que história é essa de meu vice? Esse é meu vice, hein? E no futebolzinho você ataca do quê? De... Ah, atacante mesmo? Na praia nós jogava, nós você misturava tudo e jogava, mas eu sempre gostei da lateral esquerda. Lateral esquerda, é que nós estamos montando um time do Subiu a Bandeira, vai, vamos anotando aí. Dizem as boas línguas, no caso, mas essa história eu já escuto desde o tempo que eu era convidado. Que até um amistoso, alguma coisa aí. E era pra ter, né? Vai ter, conta o pessoal do Iguaçu. Ei, aproveitar aqui e falar pro meu primo aí, pro Robson, que ontem pipocou e nós ia fazer uma aposta, né? Cinquentão mais uma caixinha. Eu ia apostar no São Paulo campeão, ele é flamenguista, ele ia no Flamengo. Pipocou, né? Tá valendo ainda, se quiser. Só mandar o WhatsApp ali. No São Paulo, cara, é porque ele é flamenguista, né? É o que mas sobrou. Não tem um flamenguista hoje lúcido que aposta no próprio time, cara. Mas ele. Não, ele. Ele não quis apostar. Ele e o pai dele são dois flamenguistas ali, cara, que. Xarope. E daí a família toda é flamenguista, cara. Sub-7. Os pequenos que estão vindo, tudo flamenguista. Não, tá certo, eu concordo. Mas ontem no grupo da torcida São Paulo aqui, Daniel, teve um. Flamenguista que mandou áudio. Cinquentão, aposto qualquer um no grupo. Cinquentão que Flamengo. É que é perder dinheiro, né, cara? Esse treinador. Eu, aí, por mim, nenhum levaria o título, né? Mas como não dá. Mas nenhum quer, na verdade. Você viu o jogo, cara? Perfeito. Eu não assisti o jogo. Eu já sabia o que ia acontecer e acabei fazendo outra coisa. Se for pros pênaltis, o Flamengo, cara, é campeão. Nenhum dos dois times quis ganhar. O São Paulo fez o gol, tava melhor na partida e se fechou. Não sabe se fechar o Flamengo com o time que tá não consegue atacar? Parece Santos jogando? Ah, pô, mas foi bom, Pia. Eu fico tão feliz quando o Gabigol sai vaiado do campo. É alegria. E o valor do ingresso? Mas tem que tá certo. O valor do ingresso tá 3 salários mínimos do brasileiro. Tá. O ticket médio tava R$370, cara. Ridículo. Não, isso, tá cara, louco. Ridículo. Depois dizem que o futebol não tá elitizado, né, cara? Ridículo. Mas não tá pouco elitizado. Ó, Nilson Guimarães apareceu, homem. Fazia tempo que não aparecia, seu louco Rony. Louco da merenda. Nós estamos esperando o senhor ganhando a vitória, seu Rony. E vai, camisa, ia mandar. Não sei o Rony que também tem história com ele. Ah, ele, não, cara, meta bucha. Ele se formou acho que dois anos antes, né? E aí o Rony era fera na faculdade. Só que tinha o joelho bichado, não fazia as aulas práticas. Né? Agora tá fazendo musculação. Tinha uma prova do Sesc de corrida de rua. E aí nós fomos tudo pra ganhar horas, né? Pra ajudar na corrida. E aí fomos de madrugada, eu e ele no caminhão, acho que. Aquela vez foi na caminhonete. A caminhonete foi fazendo todo o trajeto e nós tínhamos que ficar botando o cone correndo na caminhonete, se jogando na rua, botar cone e correr atrás da caminhonete. E vôlei também, teve o campeonato de vôlei, o Ronil estava. O cara fera, um grande amigo também. Um abraço, Rony. O Rony que tem história com todo mundo. O Rony, chega, cara, aqui alguém, ele manda uma história desse tamanho, um texto desse tamanho. Que, cara, eu tenho uma história assim, porque não sei o que. Então daqui a pouco Rony ele é vai mandar vivido. Uma história com você. Rony, manda uma história com o João pra nós, por favor, pelo amor de Deus. Mas de preferência uma que dê pra nadar a risada dele. Que é esse hoje? Acho que não ele tem, manda, mas... Um forte abraço, grande JJ. Deus te abençoe muito, meu amigo. Um baita profissional. Ô, Ronilson. Amém. Aí... Deus abençoe, Ronilson. Rony Mito. Aí apareceu um tal de um Capistrano aqui, ó. O que é? Ah, Capistrano. Você tá com moral, hein, cara? Capistrano ali que me deu a oportunidade depois que me formei, né? Primeiro emprego depois que me formei lá no DME. Já no DME, né? Departamento de Esportes. Você já começou bem, né? E daí dali fui... No meio da galera, né? Conhecendo a galera. Manda aí, ó. Um abraço, galera. Vocês são top. Esse João é fera, um garoto nota mil. Ah. Meu piazinho. Um dos melhores profissionais do esporte que apareceu nos últimos anos. Valeu, Capis. Tamo Seu junto, hein? Que tá falando, então... Falou, tá falado. Resta pra nós. O bicho é fera. Aquela frase que o André falou, no... se tivesse cimento aqui, o nosso estúdio tava... Bicho tá é fera. O bicho fechou o módulo lá só com a, cara, com a é galera dele. Né, mano? Eu admiro pra caramba o Capistrano. Fez porque o cara um muro é... em curva. E ele tá me devendo uma inscrição aí pra próxima prova de corrida, hein, Capis? Ah, de aniversário. Tá devendo. E lá em abril ele falou, ó, vou te dar de presente de aniversário a inscrição. Ai, mas estamos falando que o Subcast aqui é canal de cobrança? Mas é, qualquer cobrança tem que cobrar mesmo. E eu corro pra ele, né, aproveitar pra falar, né, corro pra ele também, pro Demé, né. Ah, sim. Ele foi um grande atleta de corrida, né. Pô. Bicho é fera.
Você representa a DME, então, nos campeonatos. Sim. Que participa de atletismo. Legal. Colocamos a camiseta e vamos pra... Boa. Tem a próxima aí da PM, do bombeiro. Tem algumas aí que estão pra vir. É, agora o final de ano é bem movimentado, né? Marlon, grande João Jorge, abraço, meu querido. Não tem foto, a gente não sabe quem que é. Não tem sobrenome? Marlon? Só Marlon. Será que é o do Taekwondo aqui? Tem o Marlon? Não sei. Sei, mas fica o abraço, né? Fica um abraço. Um abração, Marlon. Tujo. Se tiver vendo, manda teu nome aí no chat. Grande Marlon. Dá aquele migué. Tá, ah, o Marlon. Não, mas manda, se estiver assistindo ainda, Marlon, manda teu nome aqui. Alessandra Simone Santos. Minha tia. Forte abraço para o JJ, melhor preparador físico e personal que eu conheço. Nossa. O cara tá com moral. Tá bem, né? Com a família, tá bem. Isso nós garantimos aqui. Essa minha tia me chamou para tomar um café. Vamos tomar café sexta-feira. 9 horas da manhã, queria comer um x-salada. Ó. Oh. Eu falei, você tá louca? 9 horas da manhã, quer comer um x-salada? Imagina, o café da manhã. Não, né? Coitada, não é de seguir. Eu já tomo energético cedo, né? Eu já não acredito em mais nada. Já queria mandar um x de manhã. Ah, já falando em moral, quem que apareceu? Melson Giranda. Pô, Melson Giranda, um abraço. Papocast, boa noite, mestre. Boa noite, Gelson. Gelson, nós temos uma notícia pra você exclusiva, tá? Vai ser na quinta? Ou vai ser na sexta? Vai ser na quinta. Quinta. Quinta-feira, 17 horas, vai ao ar um vídeo que você vai gostar muito de assistir. Então, quinta-feira, 17 horas, caiu, contamos com a sua audiência, tá? E estão esperando o convite para ir lá. Participação especial. Mas já vamos. Exato, já vamos falar aqui a partir de agora. A gente já falou na última live. Vai sair um vídeo no Instagram pra gente falar sobre. É, nós, a partir de agora, dessa semana, as lives do Subiu a Bandeira vão se restringir apenas à segunda-feira, tá? Na verdade, sim, se a gente tiver alguma alteração, se vai ter vídeo na segunda e live na quinta, a gente avisa no Instagram. Mas, a princípio, toda segunda, 8 horas, live, toda quinta, 17 horas, o vídeo. Se tiver alguma alteração, a gente fala pra vocês no Instagram, mas a princípio será isso. Então, a partir dessa semana, quinta-feira, 8 horas, não tem live, tá? Então você liga 17 horas, pode ligar às 8 pra assistir o vídeo. É, daí você assiste o vídeo e, né, e vai seguir a vida. Xinga nós nos comentários. E não pula os anúncios. Não, pode pular mesmo. Passar o segundo lá, nós já ganhamos. Adir Misva. Fala, Adir. Aí, professor João Jorge, mais conhecido como Estáblia. Estáblia. Ótimo preparador físico. Caralho, esse aí tá... Esse Estáblia eu inventei quando eu criei meu personagem lá do Sorriso Fraterno, né, meu palhaço do hospital, e aí era o Manezinho é o nome, Estábler era o sobrenome, e aí de vez em quando eu faço nos quartos lá, o Estábler, aí eu faço o movimento, pulo, faço o acompanhante pular também pra dar uma animada, né? Descontraída, né? E aí pegou, cara, é um com a família... É muito pesado, né, cara, você precisa dar uma... E a do Ali faz isso também. Daí pegou esse apelido lá com a família Estábler, e o Bezal chegou. Eu ia perguntar pra você, né, terminar aqui, eu ia perguntar pra você, como é que é, cara, você, isso aí, assim, eu fiz algumas gravações com o Sorriso Fraterno, fiz duas gravações, e assim, além de admirar pra caramba esse trabalho, porque é uma parada que, pô, você tem que se doar de um jeito absurdo, como que é pra você, assim, porque a gente sabe que não é fácil você enfrentar, você abrir a porta do quarto e você enfrentar um problema gigantesco e você falar assim, cara, eu preciso fazer da risada, eu preciso mudar o humor dessa pessoa, às vezes que tá numa bad ali, como é tá que é mal. Isso, cara? Cara, é que nem o palhaço, ele vive de improviso, né? Nós nunca ensaiamos nada, tipo, vamos fazer um ensaio que vamos fazer nos quartos, quando é hospital. Não, depois eu uso... não, tem que usar. Tem que usar. Aí, tipo, eu sempre ia nos sábados. E sábado no hospital, geralmente, é só pessoal de idade. Uhum. Então, bem, tipo, complicado. Era complicado. Muitas vezes nós entrava, nós víamos ali uma senhora, um senhorzinho, já nem conseguindo falar mais, sabe? Só na... Tipo, na fase final mesmo, sabe? Aí, aquilo ali, você começa... Ganha, tipo... querer dar valor para as coisas simples, começa a valorizar o pouco, sabe? Pensa, pô, né, cara, coitado da senhora. Ou quando tem uma criança também, né, a risada da criança já apaga. Mas, tipo, você tem que ser forte. E que nem na parte da psicologia, né, que foi falado, psicologia, você tem que estar com a cabeça boa. Porque se você quer fazer o bem, quer ajudar o próximo, você tem que estar bem para ajudar, né? Não pode você estar mal para querer ajudar. Você tem que se ajudar, você tem que estar bem para
de fazer o bem. Às vezes a gente reclama, né, cara, e tipo, não é nada, né? A gente não. Reclama nada, muito, né? De barriga cheia, né? E eu também, as minhas atuações sempre era um sábado no mês, né? Porque durante a semana eu trabalhava, não conseguia. Então eu ia no sábado, ou muitas vezes eu tava meio cansado, mas eu ia. Aí nós vamos nos asilos aqui da região, tem o Lar de Nazaré, perto do Pia Marta, o Profeta Daniel. Profeta Daniel acho que é só mulher, e tem os Anjos da Guarda na Rua do Banco do Brasil aqui no centro. Então, tipo, era só senhorzinho, tinha uns cadeirantes que nem as pernas tinham mais, acho que já deviam ter tirado por causa da diabetes, alguma coisa. Só senhorzinho, só o pessoal de idade mesmo, né, bem, bem velhinhos assim. É, tinha uma moça lá que não enxergava, outros cadeirantes, outros que só ficavam sentados, sabe? E ali você começa a pensar, poxa, né? Esse trabalho social, cara, puta, é muito importante, não tem preço. Ah, não, é. Pior que o projeto ali é top, hein? E o pessoal é bacana também, né? E esses tempos eles tiveram uma oficina com uma palhaça de fora, veio pra ajudar o pessoal a desenvolver mais habilidades, né? Foi no fim de semana, né? Isso. Sempre começa na sexta à noite, aí sábado o dia inteiro e domingo também o dia inteiro. Aí fazemos o pedágio, uma vez no ano fazemos um pedágio para arrecadar dinheiro pro projeto. Esse dinheiro também ajuda a pagar os palhaços que vêm de fora, né? Ou para comprar jaleco, nariz, para manter lá... O equipamento, né, E aproveitar a oportunidade de falar pro pessoal que quiser seguir lá o Sorriso Fraterno no Instagram. Tem a Casa de Apoio, o Bazar da Casa de Apoio também, que é tudo formas de renda que entra lá pra Casa de Apoio, né? Casa de Apoio que recebe o pessoal que não tem onde ficar, e o pessoal pode ficar lá de graça, se alimenta, dorme. Fazer tratamento, né? Cara, eu falei dessa matéria que eu fui fazer pra TV lá, que eu trabalho lá na TV Mil, e daí fui gravar lá. E, cara, eu me espantei com a estrutura, cara. É tipo, top. Não assim me espantei pelo lado ruim, assim. Mas, cara, eu me espantei como, pô, bate muito hotel aí, cara. Pô, é. Caminha, é, tipo, é um hotel, cara. Quartinho, quartinho lá e tal. Daí a gente gravou, tudo fez. Daí, vem tomar um café. E quando... Cara, troço bom pra caramba, assim, uns bolinhos. Nossa, que delícia. Bolinho, mano, fruto, massa, quando tem oficina, quando tem curso lá, que cara, massa, sempre mano. Vem uns café top lá pro pessoal. E a caminha é boa, o banheiro assim, todo bonitinho, o pessoal pode sair lá embaixo, tomar café, se alimentar. Né? E a história da Casa de Apoio em si é legal, né? Eu tava nessa matéria que eu fui gravar, tipo, ela contou a história, que a casa era de um senhor, que daí ele quis doar pra fazenda. Cara, é uma história muito massa. Eu vou deixar na descrição, pessoal, o link do Instagram do projeto, né? Do Sorriso Fraterno, quem quiser seguir. É Projeto Sorriso Fraterno, tudo junto, né? Sem aí tem nada. o bazar da Casa de Apoio, que é na rua da prefeitura ali. Isso. Que é o que o pessoal consegue arrecadar no bazar, é pra manter a Casa de Apoio, né? Comprar alimento, pagar as contas, né? Ali e... na rua do Correios de Porto União ali, né? Isso, na... Vira na rua do Correios ali. O pessoal... Isso, aham. Uhum. E tem de tudo ali. Eu sei porque eu sou Frei Rogério. Não, mas é importante. O pessoal e quiser, inclusive, vale a pena o projeto Sorriso Fraterno, mas a casa de apoio. Vamos ver qual que é o Instagram. E o projeto fez 6 anos agora, domingo. Ontem, né? Massa, velho. 6 anos de projeto. Casa Amor Fraterno. @casaamorfraterno no Instagram, você consegue estar entrando em contato. Se você estiver lembrando, pessoal, o bazar tem essa questão aí. Você pode estar entrando, inclusive, tem alguma coisa para doar, minha esposa volta e meia doa ali, mas tem alguma coisa para doar, alguma roupa, lembrando, não é trapo, doe troço bom, sim, mas que você use menos, esteja um pouquinho mais batidinho, doe lá, eu doei 2 criados mudos esses dias lá, cara, eu sei que isso pro povo lá é... Eles entendem tudo lá, hein? Roupa, tênis, só chegar uma lá vez que... eu achei uma fita do Flamengo lá, comprei e levei pro meu tio. Aí, ó. Isso é aquelas fitas de... Fita mesmo, sabe? Antigona, sabe? Puta merda. Mas então, pessoal, lembrando, se tiver algum qualquer coisa que você queira doar pra repassar pra frente, entre em contato com eles. Eu acho que é só levar lá. Vocês têm que marcar, acho que só levar, diz que assina um trem lá e pau na máquina. Mande braça, Rafa. Continuamos? Isso. Robson Pacheco, Jojo, segundo melhor futebolzinho da praia. Depois de mim. Tá na mão o Pix, Jojo. Aposto a vida, ele falou. Oi. Esse aí é flamenguista, vai perder. Tá confiando. Alessandra Simone, funk da Ali Santos. Final do primeiro tempo, 0-0 em forma... O pastel de flango? Não, o pastel de flango lá, o presuntinho. Pô, ele vai bem, né, cara? Ele pega o Santos fudido. Só que eu acho que vão contratar o Carille, né?
Retranqueiro, né? Fazer o quê? Né? Nada tá tão ruim que não possa piorar, né? Assim, Fábio Costic. Eu estava à beira do precipício e dei um passo à frente. É tipo isso. É, no fundo do poço tinha um alçapão, né? É, tipo isso. Essas também. Essas coisas. Fábio Costic. Costiche, meu tio. Jojó, grande cérebro do bom. Ó, o Nilson falou que tem uma... Tem uma história aí, ó. Ixi. Antes do elefante, ele vai trazer a camisa pessoalmente pra nós. Sim, ó, nós estamos esperando. Olha a história, ó. Pior que tem o mico dele, sim. Ai, ah, esse tesão, que agora... Capricho. Nessa corrida que fui ajudar junto com ele, o JJ comeu quase uma caixa de maçã inteira. A moça teve que te esconder. Pô, tá se hidratando, velho. Ué, maçãzinha é bom, hein? Maçãzinha. De graça ainda? De graça, né? 0,800, pô. Guilherme Santos. Teve que escolher. Salve, mano, Jojó. Você grande profissional. Ele tem... Esse aí lá de Balneário também. E Wesley Santos. Grande João. Fera, abraço a todos. Esse aí é meu irmão. Ah, o Nilson fala que... Que o João acabou com a maçã e ele com suco, né? Ah, viu? Ele se entregou, pelo menos. E o pessoal que foi correr, esquece de se alimentar. O pessoal não precisava, tava correndo, né? Mas viu? Nós tava correndo também, botando os cones na rua. É, exato. É. Tem mais uns. Mas quer fazer tua piadinha, faz piadinha. Vai, lê aí, velho. Lê aí. Alessandro moral pra galera. Risada, então... O Ronilson falou que bora comer granola com iogurte natural. Como é que é? Como é que você fitness. Falou iogurte? Agora ele tá iogurte fitness. Você vai ver. Tá fitness o Ronilson agora. Tá fitness? Diz que tá se cuidando, né? Posta vídeo na academia, foto na academia. Os caras tão zoando esse dia ele de cueca lá, mas deixa o cara de cueca, né? Cuidado que você vai pensar, Zanetti. Não, vocês não me pegam mais nessa aí, não adianta. Não adianta, essa aí vocês já perderam. Grande Ronilson, cara. Esse cara é fera, velho. Saudade. Dá, mas Deus o livre imaginar o Rony. O Rony não, tá louco. Ah, pô, Rony não, velho. Deus o livre. É, né? Manda brasa aí. O Jos fala que vai assistir o vídeo quinta-feira. Boa. O Deus continua. JJ, além de amigo, é um baita ser humano. Deus vai ter que caminhar para grandes glórias na vida. Amém. Igualmente. Wesley... Não, se o Rony falou, tá falado. Wesley Santos, é bonito ver quatro São Paulinos reunidos numa resenha. Parabéns, rapaziada. Quatro São Paulino? Onde você tá vendo, cara? Qual canal que você tá assistindo? Passa o link do canal que você tá assistindo, hein? É, só um São Paulino. Esse aí Graças a Deus. Meu irmão. Ele iniciou sendo santista, daí o Santos perdeu de 7-1 pro Corinthians, tempo do Tevez. Nossa, aquele jogo foi... Virou corintiano. Esse jogo, cara. Virou corintiano e agora é São Paulino. E ficou no São Paulo. Falta o Palmeiras agora, né? Eu tenho um irmão com o Palmeiras. Livra do Palmeiras. Pô, esse jogo eu torcia pra acabar, cara. O bagulho parecia que durou 3 dias, velho. Era um gol atrás do outro, não acabava o jogo, cara. O goleiro, acho que era o Saulo, se não me engano. O Saulo, cara. Me lembro dele só por causa do resultado. 7-1. Fazer o Robson pede pra juntar o dinheiro e fazer uma apostinha. O Rafa é do Bet. Posso com o Rafa? Eu já, o meu é só 2 pila. Segura é 2 pila, cara, por Bet. Ô, Robson, segura essas apostas, cara. O Flamengo vai perder pro São Paulo, cara. Deixa quieto. Flamenguista falou, tá falando. A gente tinha que fazer uma resenha pra ver a final, né? O jogo da volta, uma carne. Vai ter lá no porão do Concorde. Já lá. Faz um futebolzinho, né? Mas não pode ser da torcida de São Paulo. Tem que ser tricolor. Onde entra todo mundo, né? É que geralmente é todo mundo contra o Flamengo mesmo, né? Então, isso é verdade. Isso eu vou ter que concordar, não adianta. Mas é legal, cara. Eu gostei dessa final porque o povo tá mais preocupado com a derrota do Flamengo do que com a vitória de São Paulo. Você pode ver. Estão cagando pro São Paulo ganhar. Inclusive, cara, é uma piada que tá pra acabar. É um meme incrível. E ninguém tá nem aí, cara. Os caras tão preocupados com o Sampaoli e ficar no Flamengo. Isso é muito bom, cara. Aí os caras falam que é o terraflanismo, que o Flamengo é o centro do universo. Mas é verdade. O Paulino chega no canal. Teve um meme que acabou esse dia. Cair. Qual que foi o meme que acabou esse dia? Ah, do Atlético, bicampeão. O Santos ultimamente tá acabando com tudo. O Palmeiras não era campeão da Copinha, jogou com o Santos campeão. Se vocês derrubam o Palmeiras, o Thiago Ribeiro nada é um disso tinha acontecido. Em 2014. O Thiago Ribeiro nunca jogou nada, né? Palmeiras, Thiago Ribeiro. Vi aquele cara jogar contra o Avaí, cara. Meu, empatamos lá na ressacada 0-0, ele tava no Santos por ainda. Por isso que deu 0-0, porque ele tava jogando. Bicho é ruim, né? Fez aquele gol. A única coisa boa disso é a torcida do Palmeiras comemorando o gol do Santos, essa né? Imagem eterna, né?
Não comemoramos gol dos... Que bom que o Leonardo não veio hoje, senão ele ia... Ah, você ia estar discutindo com o Leonardo. O jogo já estava definido por conta do resultado. Ah, né, comemorar sim, pô. Aproveitando... A narração icônica do Kleber Machado, né? Tem o vídeo, né? O foda é que tem o vídeo, né? Não dá pra negar, né? Não deixa mentir, cara. Aproveitando o pessoal que tá online aí, né? Deixa o likezinho no vídeo. Exato. É, pessoal. Ajuda a nós. Segue aí a página, curte. Agora faz tua piadinha. Ah, posso fazer então. Pode fazer. Vamos entrar. Da onde isso aí? Só pra nós entender. É, nós vamos entrar na área dos presentes aqui, que o cara veio munido. O cara trouxe uma mochila, eu achei que tinha umas coisas dele. Não, era presente pra nós, cara. Um dos presentes é esse aqui, ó. Isso aqui vai ser muito útil no canal. É um livrinho Piadas de Futebol. Isso aqui é muito útil. Isso que é bom, né, cara? E antes de eu abri no meio aqui aleatoriamente. E antes de eu fazer essa piada aqui, eu quero pedir desculpa pro Andrei, que esteve aqui recentemente no canal. Ai, eu vou lá pegar o cartão. Ó, ele vai me dar o cartão vermelho aqui, mas eu abri aleatório, vamos ver se o livro é bom. Vai. Deus e o Capiroto lá tá acertaram os últimos detalhes pra grande final do Campeonato Universal de Futebol. Deus não escondeu o jogo e começou a falar ao Capiroto. Olha, não posso enganá-lo, você não tem a menor chance, todos os melhores jogadores estão do meu lado. Aí o Capiroto respondeu, ah é? E quem que você acha que o juiz tá? O cara já subornou o juiz. Agora eu comecei a pensar nisso que você falou. Você já imaginou se eu tivesse um céu e inferno jogando? Mas tem uma música do Caju e Castanha. Mas como é que seria o jogador? Por exemplo, quem jogaria pelo céu? Só os jogadores que são... Kaká. É, tipo, esses que são da igreja. Davi Luiz, queria dar alegria pro meu. E os que vai pro inferno, os que vão pra putaria? É isso? É, mas tem uma música do Caju e Castanha que é... É o time do Capeta contra o time do... Tentar fazer uma escalação aí. Com 11 jogadores. Ah, começando você acha, Pia, você começando acha. Do goleiro ou atacante do o time do inferno é e do céu. Oliveira, né? Do time bom, exato, né? Do time do céu. O atacante Ricardo. Do. Davi Luiz. Davi Luiz, Ricardo Oliveira. Tem, cara. O Gabigol do Capeta é o Gabigol, né? Pô, esse é ah, tem o. Acho que não vai na igreja, né? O Adriano, cara. Adriano, o Chulapa. O cara, eu não sei se o inferno não tá melhor. O Chulapa. O Ronaldinho. Tá preso, né? Foi preso, pô. Né? O Ronaldinho é o cara com mais título, né? Acho que não, tava, né, no rolê. Rapaz, o jogo de domingo já tava no... E o Danilo? O Luísa, né? Chulapa e o Adriano tava no Prime. É, pô. Pô, essa daí é um... Marque aí tem, pra nós fazer um vídeo. Tem que fazer uma escalação e que nem marque o... Marque um vídeo, Zanetti. Marque um vídeo aí. O Ale Oliveira fazer a escalação... É. A escalação dele, você tem que fazer um videozinho do Subiu Bandeira com a escalação. Time do bem, time do mal. Quem que seria o goleiro? Deixa pra nós, Pia. Deixa pra nós. Que no o Fábio Costa era o goleiro do time do mal. Vocês já viram as entradas dele? Puta era merda, só com né, carrinho cara. Tesoura na perna. O Kahn também. É, Pia. Do time do bem. É uma boa. É uma boa. Isso é uma boa mesmo. Eu tenho uns par, não precisa nem ser tão famoso. Tem uns par aí que jogaram aqui ultimamente que dá pra ir no time do mal. O goleiro também. Do time do bom tem que ser o Santos, porque tem nome de Santos já, né? Pode ser. Excelente argumento. Coitado tá na reserva. Não, o Puyol, porra, o Puyol é capitão do time do bem, né, cara? O cara perdeu aquele Barça e Real pra vir aqui no funeral da Chapecoense. O cara é puta jogador, fera, né? Puta ser humano. Deu a taça pro Ronaldinho, o Ronaldinho tava no Milan, né? Sim, pô, esse cara era fera, velho. Era uma das minhas inspirações. Sérgio Ramos na zaga do mal. Além do livrinho e desse belo adesivo aqui, caiu lá, ó, Pia, junto lá, ó, que você parece trouxe pra nós. Parece o time. Caiu, mas levante que ainda dá tempo. Mas só a camisa cai, hein, o time. Ai. Mostra essa belezura aí, Pia, olha. Boa. Você tava... Lugar aí. É, nós vamos pendurar num lugar de destaque, Pia. Fique tranquilo. Inclusive, vai ficar aqui no vai ficar num cabide aqui e vai decorar o nosso estúdio, com certeza. Ficamos deu muito felizes. Essa um que estádio. É a torcida do Santos de Balneário Camboriú, né? É. Deu uma passada pra nós agora... aí nos elementos da camisa aí. Então, vou ficar de pé. Aqui na frente tem o Cristo. Vai sair. Eu vou repetindo, ali na frente ali tem entre os Santistas Balneário, tem o Cristo ali de Balneário, Cristo, né? Cristo Luz, né? Esse é o Cristo Luz de Balneário. Cristo Luz, legal. 1912 é o ano que foi fundado o clube. O ano de fundação, beleza, bonita, velho. Ah, é do Santos. A Vila Belmiro, a entrada da vila. Pô, velho, eu vejo a vila, eu fico... A gente precisa de um estádio novo, mas eu fico mó triste de demolirem a vila, cara. Pô, tinha que ser em outro lugar esse estádio, velho. Ah, puta que pariu, né? 2002, 2004. Pô, bonita, velho. Aí a frase, quer ler a frase?
É um orgulho que nem todos podem ter, né, cara? Infelizmente. Só nós. Ainda bem, né, Zanetti? Cara, eu essa aqui é pra vocês, então. Obrigado. Obrigado, deixa que fique comigo, felizes, cara. Com certeza, tá bem cuidado, não vamos passar pros piados. E a última que eu tenho de Balneário, hein? Viu? Eu O Santos também. Santos é um time querido, que nós gostamos de ter. Dá um aponto pra todo mundo. Não, nós gostamos de ter e a cor legal. Santos aqui. Para. Ficamos muito felizes. E agora, eu não sei se eles vão fazer mais, porque virou a embaixada. É uma embaixada oficial lá do Vale do Itajaí. Aí tinha Sangue Jovem de Santa Catarina, tinha o Santista de Balneário Camboriú. Mas aí eles criaram a embaixada do Vale do Itajaí, uma embaixada oficializada pelo Santos, né? Legal. E agora, em vez de eles fazerem artigo assim de Balneário, eles fazem da embaixada, né? Uhum. O símbolo da embaixada, que é o símbolo geral de todas as embaixadas do Brasil, né? Mas tá aí. Legal. Muito massa, velho. Muito legal. Show de bola. Lembrando, pessoal, quem tá assistindo, deixa o like aí, porque é importantíssimo. Chegamos hoje na reta final aí dessa preparação da AKU para o primeiro jogo das oitavas. Você trabalha especificamente como um preparador físico da AKU, correto? Isso. Como que está a preparação do pessoal e como é que está a ansiedade do povo lá para jogar? Veio o Periquito e o Josué. Josu vieram aí, daí a gente tava comentando e tal. Eu falei, cara, como é que é isso, não sei o quê. Eles demonstram assim que tá meio nervoso ou é mais... Cara, eu acho que a parte de ansiedade está um pouco tranquila, né? Até por, tipo, hoje nós já começamos a fazer um treino físico na areia, né? Mais com o peso corporal mesmo. Aí amanhã às 8h30 tem treino no Pastuche. Legal. Quinta tem treino no Pastuche. E sexta é tipo aquele rachão que tem no futebol, sabe? Tem que ter. Isso, a gente só pode gol de cabeça na quadra, né? Pessoal, se a bola bater no teto é ponto adversário. Se bater na mão também. Na sexta-feira é mais livre, né? Uhum. Mas também tem os perigos, né? Nós tivemos o pé machucado num lance desse. Mas sexta-feira à noite, fomos lá fazer o jogo, ele chutou bem o buraquinho e coloca a rede de vôlei, sabe? Era lá no ginásio de São Cristóvão. Meu chaminé. Não era no Pastuche, era um ginásio, nós fomos jogar lá. Aberto? Eu acho que o nível dele dava um pouco... E nós fomos treinar lá justo pelo tamanho da quadra, porque a quadra de Itaipulândia é grande. Uhum. E nós vamos treinar numa quadra grande, então. E aí fomos lá pra usar a quadra grande pro jogo, né? Porque o Pastuche é pequeno. E ele se machucou, deu um chute lá, acho que deve ter dado uma luxação no pé dele, não quebrou nada, né? Mas dá aquela luxação, o pé fica inchado, aí não pode ir no jogo contra Itaipulândia. Mas acho que já tá melhor, já tá se recuperando, já teve 2 semanas aí de recuperação, né? Uhum. Mas a parte física tamo aí, cara. Daí amanhã eu preparo o aquecimento, sempre faço uma atividade ali específica pro futsal, né? Pra ativar bem. Uhum. Pode ser até um bobinho, primeiro uma corrida, tiro, ou faço alguma atividade que meio que seja, não uma brincadeira, mas uma atividade assim que eles vão ativar bem em forma de descontração, né? O tiro que você falou, revólver, arco e flecha, viu? Mas assim, de preparador físico só tem você ou tem mais algum lá? Tem só eu. É. Aí tinha os outros meninos lá antigamente, saíram. Aí tem o Bob que auxilia de auxiliar técnico, massagista, o André Spaca que é fisioterapeuta. O Vitamina é o técnico, agora juntamente com o Dedé, né? Não, se é meio um trabalho conjunto, por mais que seja você no aquecimento, coisa assim, mas geralmente é... Um ajuda o outro, né? O Bob leva as camisetas, lava, leva os cones, chapéu chinês, tem o Sidão que ajuda também. O Bob é aquele senhorzinho que fica com a prancheta? Não, aquele é o Nelsinho. Aquele lá é massagista, ele faz um trabalho assim de massagem, de liberar bem o músculo quando alguém sente a musculatura, né? Bichinho é fera também. O trabalho pro futsal é bem específico, né, cara? Porque é o tempo inteiro, né? O cara não dá... Não para. No futebol de campo, às vezes, o cara dá um chutão, né? E dá aquela esperada, né? Segundo. O futsal não dá, né, cara? Então, por isso que tem bastante troca, né? As trocas ali são livres, né? Porque 3 minutos você pode dar um gás ali e tá morto. E tem que sair descansar um pouco. Bota os outros atletas pra jogar e assim vai revezando. Cara, e eu sou completamente contra essa história de querer fazer o futebol de campo ficar próximo ao futsal, de lateral com o pé, relógio para... Não. Cara, isso é futebol de salão, isso é futsal.
futebol de campo é diferente. Não adianta eles querem inventar. É, eu acho... Deus me livre, relógio parado e vai pra 5 Cara, a mística, o charme do futsal é esse, cara. Sim. Você ir num jogo assim, você ter o relógio lá tantos minutos, vai parando, vai fazendo. É característico, né? Cara, é característico demais. Você olha 30 segundos, você sabe que pode acontecer mais de um gol. Cara, que doideira, né, cara? Eu acho o futsal muito aberto por causa disso. Um minuto ali, o time pode virar, empatar. Ainda mais no Pastuche aqui, né, cara? Que é muito perto. E o futsal, você se arrisca saindo com o goleiro linha pra tentar um empate, se estiver perdendo. Pode ser que aí outra equipe consiga fazer gols, né? Cara, mas o goleiro linha não foi nesse campeonato que foi crucial pra uma vitória da KU agora? Pô, acho que foi, né? Foi no último jogo, o Jair fez um gol de pênalti nos últimos 10 segundos ali. Empatamos com o goleiro linha e no final deu um pênalti. Tirou a teia de aranha da trave naquele pênalti, né? E foi com o goleiro linha no momento, né? Nós estávamos com o goleiro linha atacando, acho que deu escanteio, ou foram cruzar uma bola para a área, bateu na mão do jogador, pênalti. Não, mas tá certo, pô. Isso eu acho legal. Então, lembrando, pessoal, sábado, 8 horas, 7 horas? 8 horas. 8 horas da noite, Israel Pastuche. Sábado? Teplano, não, Pastuche. É sábado, né? Todos os caminhos. Sábado, então, sábado 8 horas. Sábado, 8 horas. R$20. Exatamente, R$20, lembrando... É antecipado, primeiro, né? É antecipado, na hora vai ser mais caro. Então, é o primeiro passo nas oitavas de final. Lembrando, a semifinal já decide, né? Já define quem vai passar, pra, né? Vai subir. Então, tem as oitavas, tem as quartas. Se passar das quartas, tá lá. Então, primeiro jogo dos três quatro importantíssimos pro acesso, um dos quatro importantes pro acesso, começa em União da Vitória. Contamos com a presença da torcida lá no Pastuchão. Vamos encher o ginásio, barulho, hein? Fazer barulho, não aqui deixar os caras ouvir nada. E também vale a gente bater palma aqui, porque o cara é preparador físico da KU e ele que fez a vaquinha pra fazer a bandeira da KU. Legal, né? Ficou bonita, né? Cara, parabéns pela iniciativa, ficou legal. Porque a bandeira ficou filé do boi, ficou linda a bandeira. A ideia era ter pra nós ter na torcida ela ficar ali chacoalhando, dá, tudo. Né? Mas aí também o pessoal mandou ela sem ter como colocar o... Mas diz que não dá pra entrar no ginásio. É, por causa do bastão, entrar, né? Porque pode usar pra brigar, vamos dizer, né? O pessoal tem isso pra evitar briga, né? O povo também não sabe torcer, né, cara? Impressionante. Tem a chance do Paraná jogar? É um futuro adversário. Eles só revidam, calma. É um futuro adversário aqui e lá, né? E aí eu deixei com o presidente, né? Aí o presidente coloca nos dias de jogos, ou se tiver alguma ação do clube, usa pra ação do clube também. Uau, tá lá com ele. Legal, cara, mas parabéns pela iniciativa, porque a KU merece, cara. A KU merece estar lá com uma bandeira bonita, cara, e bandeira grande. Que nem você falou, o teu sonho... É, eu vi quando você falou lá no grupo, eu já visualizei. Porra, tem um bandeirão assim, cara, que pega do lado a lado. Aquilo é pica demais. Eu tava vendo um vídeo no futebol, cara, acho que era um jogo do Atlético, o pai com a criança no colo, acho que é uma criança, não sei se era deficiente ali, tinha algum probleminha físico. E o pai com a criança no colo e acho que o Atlético fez o gol e veio aquele bandeirão. E ele e a criança puxando aquele bandeirão pra subir. Muito top, isso, né? Isso é muito massa, né? Só futebol, né? Não, mas show de bola. O João, você, no caso, a gente falou tudo que você faz aí, seja os trabalhos específicos e tal, você também trabalha como personal, isso, certo? Vamos supor, se tem um cara que tem um canal no YouTube, que é apresentador e tal, ele quer fazer um trabalho específico para condicionamento físico. Dá para chegar para você e falar assim, quero fazer tal coisa? Deve. deve chegar. Vamos lá, quer fazer um específico para... Pra tua área de trabalho, eu gosto de futsal, quero melhorar minha agilidade no futsal, no futebol, velocidade, resistência, força. Vamos, bora. Cara, eu conheço, vou passar pro cara que a coisa ele entra em contato com você. Mas aproveita e já que estamos falando disso. Não, faz o teu jabá. É, se quiser entrar em contato com você, como é que faz? Então, tem o meu Instagram, que é João Jorge Personal, né? Até eu fiz uma marcação, marquei o Subiu Bandeira, se alguém quiser depois olhar os stories. Tá? Só pra... Mande no chat lá. Se quiser deixar os stories... Então é João Jorge Personal. E aí no link do meu Instagram tem um... Na bio tem um link. Você acessa esse link e vai direto pro meu WhatsApp. Já vem com uma mensagem pronta, né? Uhum. Acessa o link lá no meu Instagram, cai direto no meu WhatsApp. E aí eu já sei do que é a pessoa quer, né? Eu vou deixar no... Legal, conversa lá, marca certinho e vamos se mexer aqui. Boa. Vamos se... O exercício salva vidas, né? Aí. O esporte salva, muda e transforma vidas. Cara, e a gente fala, eu até nesse futebol de terça eu falo muito, puxo muito a orelha da rapaziada, eu falo assim, rapaziada,
entendam que isso aí não é só um futebol. Vocês estão fazendo um exercício físico. Porque daí, o problema é que daí o cara quer fim de semana encher o pote. O cara não toma uma lata, o cara enche o rabinho. Aí quer sair comer um hambúrguer, quer comer um negócio. Daí come gordura e não sei o quê. E daí o cara não sabe por que, que ele fica ruim. Porra, eu não sei por que, que tá com gordura no fio. Cara, faça um exercício físico, tenha hábitos saudáveis. Cuidem da alimentação. Ninguém tá falando pra você abdicar de você tomar uma gelada, de você tomar um negocinho, de você comer o que você quer. Mas faça para calma, né? Tipo, ou no final de semana, né? Eu tenho parceria com a com Marmitas Fitness, né? Se alguém quiser também, né? Então, legal. Durante a semana, come uma alimentação saudável. Que faz, né? Eu tô pensando, quantos dias, quantas horas tem o dia do cara, né? Ele faz isso, faz aquilo, foi... Puta, ah, estamos se virando aí nos 30, né? Aí, durante a semana, se cuida, final de semana dá uma aproveitada, né? E o pé na jaca. Lembrando que tem que... É o exercício, é a alimentação e até o sono, né? Interfere na cuidando. Qualidade de vida, é né? É o sono que tá pegando. Que o pessoal vida. Hoje em dia tá acostumado a dormir 4 horas. 3 horas da manhã. 6 horas da manhã e acorda 2 da tarde. É. Não é, não sei bom. Quem é. É, eu não sei quem é. É o presidente do canal. É o presidente. Porque o sono ali, né? O sono bom é o sono da madrugada, né? Que esse, é onde o corpo faz aquele troço lá, eu não sei o nome, mas ele produz apaga, só no escuro, né? É, que daí à tarde você não tá... Normalmente você dormia tarde, né? Diz pros velhos que estão assistindo nós e... Pouco cuzão. E cuidar, né? Agora não, mas... é final do ano, o pessoal quer começar a correr, no, né? Ah, vou pra praia, final do ano vou correr. Né? O projeto verão de um mês, né, cara? Daí... Cara quer fazer... Mas é perigoso janeiro, também, porque ao longo do ano a pessoa ingeriu bebida... Comida gordurosa, comida pesada, vai pra praia correr final do ano. Sol pesado, sol forte, né? Fácil de dar um ataque na pressão ali, a pessoa. Dá um troço, né? Capotar, né? Cara, a gente viu, não vamos longe, ver o que aconteceu com o Renan. Pô, aquilo ali, cara, é o exemplo prático de você ter um acompanhamento ali, né? Que ele falou. Sim. O próprio médico falou pra ele, cara, você podia dar um pique aí pra atravessar uma rua, pra, né, dar um piquezinho pra atravessar a rua e cair duro, cara. É, então é um troço assim que realmente é... Tem que cuidar. Tem que cuidar. E além disso tudo, pra finalizar com uma pontuação digna de aplausos, doador de medula. Doador de medula. Que categoria, hein, cara. Eu vi no teu Instagram lá ó, a publicação, você doando. 2021, né? Isso. Foi bem no ano que eu tava no Porto ali também. Meu último ano de faculdade... E aí eu trabalhava ainda na... Era São Camilo. O São Camilo tinha assumido o HJ, né? Aí tornou São Camilo e eles fizeram uma campanha pra doar sangue. E eu era pra mim doar sangue. Eu saí até mais cedo, fui lá no Hemocentro, aqui perto do Neuro Anchieta. Fui lá fazer a doação de sangue e o cara me perguntou lá, quer fazer uma coleta pra medula? Bem rapidinho assim, pouca coisa. Ah, vamos embora. Aí eu fiz a coleta e uns dias depois eu tava trabalhando na academia de manhã cedo, eu recebi um SMS que a minha medula poderia ser uma possível compatibilidade. Muito legal. E no mesmo ano, sabe? Tipo, tem pessoas que fazem a coleta, 10 anos depois vão aparecer uma compatibilidade. Isso o é meu, verdade. O meu foi tudo rápido, eu fiz tipo em agosto, acho que foi em julho, agosto, por ali. E alguns meses depois, um mês depois, apareceu a compatibilidade. Daí eu fui pra Curitiba, fiz uma sessão de exame, aí deu tudo ok. Aí outras duas pessoas também fizeram e a minha ficou mais próxima, né? E aí voltei pra Curitiba numa quinta-feira, comecei quinta, sexta, sábado, domingo, segunda e terça a receber uma injeção lá, um aplique pra desenvolver mais célula-tronco, né? Uhum. E na terça-feira de manhã, do dia 21 de novembro, eu fiz a doação de medula. Lá no hospital de clínica, no HC. Sensacional, né? E tudo pago pelo governo, né? Só o que eu só tive que ir. O resto foi tudo hotel, alimentação, né? Ida e volta, tudo pago. Mas você vê, né, como é que é o troço, né, cara? Tem muita gente, inclusive, até vale a pena a gente tocar nesse assunto também na questão da doação de órgãos, né, cara? Sim. Que hoje a gente viu um exemplo prático aí, foi do Faustão aí, que conseguiu um coração. Mas nem sempre, né, é um troço simples. Então, você que tem uma saúde boa, e a gente fala saúde boa porque não é, ah, eu quero doar. Você tem que ver como é que você tá também, né? Você tem que ver se fazer tá um exame sempre. De sangue pra ver. Exato.
doe sangue e também veja essa quem questão da medula que é... É, você pode... Tem, aqui em União da Vitória tem um hemocentro que é bem perto do Anchieta. E aqui sim. Do nosso lado, quase. É, aqui do lado, né? É. Vocês podem ir ali fazer a doação de sangue, né? E ao mesmo tempo fazer uma coleta para medula. E eu, graças a Deus, pude fazer minha doação de medula através da veia. Não precisei fazer punção, né? A punção você tem que pegar no osso da bacia ali, fazer a cirurgia. E o meu, graças a Deus, foi na veia. Eu fiquei acompanhando, fiquei acordado o momento todo, né? A máquina puxa o sangue, separa a medula e devolve o sangue pro meu corpo. Então não precisei fazer cirurgia, foi rápido, bem simples. Tem essa opção de poder fazer pela veia ou por punção, né? Não, tá certo. Inclusive, eu até fui buscar aqui no celular. No caso, a gente tava um tempo atrás, bem certo na live do Alemão que a gente fez aqui. Um contato próximo dele até me mandou mensagem que a netinha dessa da Rosana, né? Essa moça que falou comigo. Ela nasceu com o tipo de fenda que acomete apenas o palato. Eu confesso que eu tô lendo, eu não sei o que é, mas é uma coisa aí no céu da boca. E tem que fazer tem que ganhar peso, tem que fazer cirurgia e tal. E a gente vai fazer nos próximos dias aí, a gente vai estar relaborando. Uma açãozinha pra ela? Uma ação, fazer uma vaquinha pra dar uma ajuda pra família. É bom. Pelo que eu vi aqui, a família é de Palmas, né? E tem que ir pra Curitiba fazer coisa, e é gasto pra lá, gasto pra cá. Então, o que o Subiu a Bandeira puder ajudar, a gente tá aí. Claro, a gente tenta abranger aí o máximo de pessoas com a nossa modesta audiência, mas o que a gente puder ajudar, já... Ah, é sempre bom, né? Contar com o povo também. E também é legal falar, que você até falou, João, é legal citar que estamos em setembro, né? E setembro é o setembro amarelo, né? Então... Prevenção ao suicídio também, né? Uma data importante. Até dei uma ideia pra nós bolar algo, né? Se vocês quiserem e tiver meio afim, dá pra nós bolar alguma coisa referente a esse tema pra incentivar as pessoas ali a se cuidarem, a fazer um exercício, né? Quem sabe fazer uma campanha junto com o pessoal do Provida ali de União da Vitória, né? Onde eles escutam quem tá num momento difícil. Nós aqui, vocês do Subiu Bandeira, nós aí da Educação Física, preparar um treino, né? Vamos bolar algo e incentivar, porque o exercício também é forma de curar a depressão, né? Sim, com certeza. E é claro, né? A depressão a gente sabe que é uma doença, é um troço sério, não é bobeira, não é... Não estamos brincando com isso. E vale a pena falar que nem você falou, o exercício físico dá uma ativada aí, gera hormônios, né? No corpo, hormônios que tentam. Do bem-estar, endorfina, serotonina. Não é o exercício físico que vai 100% salvar, então procure ajuda num profissional. Tem a União Pro Vida ali, que eles. Exato. Psicólogos também, né? O mínimo que você pode fazer é pessoas próximas, né? Pedir ajuda para pessoas, porque... Com certeza. Tem pessoas que têm vergonha, às vezes, de falar, né? E, cara, é um troço, assim, cara, que, olha, é difícil porque você olha, assim, cara, e infelizmente a gente sabe que é uma situação que o cara chega num fundo de poço, cara, que às vezes não... Mas, não. Né... Esperamos que a gente tente... Vamos com calma, porque senão a gente quer abraçar o mundo, quer fazer vaquinha, quer fazer... Quer fazer de tudo, né? Vamos devagarzinho, mas vamos fazer. E esperamos que esse programa, essa live, tenha pelo menos ajudado você em alguma coisa. João, obrigado pela presença, cara. Cara, eu que agradeço o convite aí. E o Porto? Pois é, então, né? Obrigado pela presença. Sempre quiser, estamos aí pra voltar e pra trocar uma ideia sobre vocês também, futebol. Fiquem à vontade pra convidar, chamar, vamos, participar, vamos. Que quiser alguma participação, boa, uma parceria. Tem que ter número 2. Me escale no time de vocês lá pra esse futebol, né? Ah, pra lateral esquerda já tá marcado. Cara, e agora, que nem o Rafa falou, vou passar os resultados. O Porto foi pra Imbituba e empatou com o Imbituba, né? O time da casa, por 1-1. 40 segundos de jogo, cara, já fez um primeiro gol. Primeiro lance, cara, né? Cara, tô muito feliz com o Porto, cara. Esse empate foi muito bom. Se cara, ganhar a próxima, fora já recupera. Já, né? Se recupera bem. E também... As duas, e é pedreira, né? Se ganhar, líder, pega moral, né? Agora é com o Blumenau, com o líder. Agora se ganhar, ganha moral, né? Pega moral, já né? Já chega com moral pro próximo jogo, que daí, tirando, né, essa terceira rodada, a quarta rodada é em União da Vitória. É União, não? Porto União, no caso. E vai estar descansado na quarta rodada, não precisa viajar. Exatamente. E também o Batel, né? Nosso querido amigo Luiz Costa. Batel estreia. Cara,
pica pra caralho. Bateu estreou com vitória, cara. 1-0 fora de casa. Estrela, né, Piazão? Estrela, né? Tá. Que legal. Fora, cara, de casa, acho que jogaram, né? Sim, Irati. Jogaram em Irati. Agora, fim de semana. Piazão pegou pênalti e tudo. Fim de semana agora, sábado tem a KU e domingo tem o Batel em São Mateus. Vamos ver o que, que vai ser feito. Na sequência, a gente já me credencia, vamos. Né? Vamos ver o que, que vai ser feito na sequência. Mas, Porto, sabadão, se eu não me engano, 15 horas. Acho que o IMT já está feito, então acho que agora não muda. Então é 15 horas lá em Blumenau. Tem a Copa, tem a Copa União de Futsal também, Copa da Copa criançada, né? Infantil, durante o dia. Sub 7, sub 9. Cara, se for falar tudo, agora teve a final 15. Da Craque Kiko também. Opa, esse final. Craque Kiko. Mas, lembrando o que você que tem o teu time jogando agora na Copa União, o que, que vai... Você só tem... Só tem seguir o Fernando. Seguir o que o Fernando faz com esses pianos. Ah, o Fernando vai pra tudo que é lado, né? O Fernando ali já tem professor pra cada categoria, né? É, mas digo no Cosmos, né? Ah, lá no Cosmos. Campeão de Jocopos pelo Cosmos. Não, a piazada do Cosmos é forte, a Sub-17 ali. Nós estamos começando com a piazadinha, né? Estão aprendendo ainda a cobrar lateral. O goleiro não sai quando a bola vem, né? São coisas simples que eles vão pegar ainda. Mas é 7 anos, 8 anos, 9 anos, né? Tão, tá na idade. Estão pegando a mãe ainda. Ah, mas se ajeitar, vai embora. Então, pessoal, lembrando, se não me engano, é no Instagram da SME, né? SME. Exato. Então, no Instagram tem os resultados, tem toda a agenda lá, você pode conferir também. Tem alguma coisinha no chat ainda pra ler, antes da gente finalizar? O Unibalanças, que foi campeão da Copa Crack aqui, com um abraço pra galera. Tá acontecendo a Copa 7 também, né? Tem. Tá cheio de campeonato. Cara, é bom isso, cara. Eu gosto, porque fomenta o esporte. É, né? E mais dinheiro pro meu bolso, né? E falar em saúde mental, vai ter uma corrida da saúde mental, organizada pela Secretaria de Esportes de União, pela Corvalle, com o Anselmo. Eles vão fazer uma corrida aí já no final do... começo do mês de outubro, essa corrida em prol da saúde mental, com saída do Antioco ali. Tem inscrições abertas, uma caixinha de água de coco, inscrição bem simples. Porra. E aí é uma ação de caridade, né? Que vai lá pra casa Bebel essa água de coco. Legal. E eu tava vendo, é um trajeto bem curto também. Você sai aqui do Antioco, para lá em Curitiba, é tranquilo, gente. É perto. Os caras aí. Não, brincadeira, é um trajeto só, mas é... Ó, o pessoal correndo da prova. Com a secretaria lá que eles passam pra você se bem certinho. Se não der, apoia a inscrição, a gente tem que culpar, né? Não, brincadeira. Adri Santos, eu não sei onde que eu parei, mas eu... É esse aí. Então aqui. Como é essa aí? Deu risada, obrigado. Grande ser humano, sempre corre atrás dos seus objetivos, muito esforçado. E faz um gesto incrível de doar a medula óssea. Por isso, Deus sempre está na frente da sua caminhada. Belo exemplo. Alessandra Simone Santos, grande, Deus abençoe. Parabéns pelo programa, rapaziada. Muito informativo. Boa, obrigado. Continue assim. Deus abençoe vocês. Vocês são fera. Amém. E obrigado. É isso, presidente. Cara, é isso, cara. Então é isso. Obrigado mesmo, João. Obrigado dos presentes. A gente fica muito feliz. E a Cida, a mãe é doida? Jojo lindo. Ah, minha avó Cida? A avó Cida, que tá escrito a mãe é doida. Não sei. Eu só li o nome, tá? Não foi foi pra essa aí que eu pedi pro teu pai mandar um boa noite. Aí, ó, dona Cida, o meu papai. Parabéns pelo programa. Obrigado, dona Cida. Ele mandou. Foi mostrado pra ela ou não? Foi. Ele mandou na live, né? Na live, ela viu? Tem que mandar ele gravar um áudio no WhatsApp e ele mandou pra mim. Deixa pra mim. O Ali uma vez veio pra mim e falou: queria um áudio pra despertador. O pai gravou lá. Acorde, Alexandre. Se ele cara, são foda. Bom, rapaziada, lembrando, quinta-feira a gente vai ter vídeo, tá? Então, quinta-feira não teremos mais as lives das 8 da noite, mas 17 horas da quinta, você não fica sem o Subir a Bandeira, nós teremos um vídeo. João, obrigado de coração. Vocês vão ver o que dois perdidos fazem em Irineópolis, né? Ave Maria, gente. Deus o livre. Dois perdidos em Irineópolis. Obrigado pela presença, João. A gente fala mesmo e é verdade. Quando estiver passando por aí, tiver live, não estiver por aí, pode chegar. Pode aparecer. Fechou. Vim tomar uma coca, vim tomar uma água. Ou uma gelada, não sei se você bebe ou não. De vez em quando. De vez em quando. Também, se quiser vir aqui visitar nós... Eu quero que... Quero que vocês me chamem pro futebol de vocês lá, que o Evandro nunca mais me levou. Cara... Porra. Vamos negociar lá. A diretoria é meio nervosa, mas nós vamos negociar.
A vez que eu fui, o Ali passou mal, caiu no lado da quadra lá, tava passando mal. Eu cheguei a jogar com você? Eu acho que você tava nesse dia, tava tudo vocês, o Ali, você. Eu acho que sim, cara. Você foi ainda que eu levei um chute, né? O cara chutou a bola, bateu bem no meu rosto aquele dia, uma camisa azul do Santos. Acho que sim, é verdade. Ai, mano, mas é isso aí, vamos Segunda-feira voltamos felizes. Segunda-feira tem live. Uma ótima semana pra todos, obrigado pelo convite. Segunda-feira o Rafa vai estar aí, né, campeão da Copa do Brasil. Amém. E a pergunta polêmica lá, aquela polêmica no começo do programa. Puta merda, ele se entregou, cara. Eu tô o programa inteiro esperando isso. Aí que tá. Puta, mas vai deixar você sabe o que que é. Você sabe o que que é. O povo reclamou. O povo pediu. Cara, você como um personal, você é um cara fantástico. Corredor, você é um cara fantástico. Você na preparação física, como ser espetacular. Humano. Ai, ai, agora ai. O seguinte, cara, locutor de estádio. Não dá. Com todo respeito, cara, o gol do Pedra Branca ali, olha, desculpe o palavreado, mas você peidou na farofa, viu? Todo mundo tá falando que eu falei com empolgação o gol deles, né? Parecia que era meu time que tava fazendo gol. O pior é que é o seguinte, cara, tá tudo quieto, você, gol do Pedra Branca, nossa, os caras... Nossa, cara, foi foda, velho. E daí a gente começou a cornetar, né? Pô, não grite isso aí, o Capo sendo do lado. Não fui eu, tipo, porque é sempre ele. Aí, né? O André, eu desci lá embaixo, cumprimentar vocês, o André já falou, eu falei, ué. É, você falou aí, você me quebra, né? Eu falei, ué. Daí ele falou e o pessoal tudo tá começando a falar. Não anuncia, Pia. Gol dos caras. Não. A gente brinca, mas ó, na próxima eu falei assim, gol do Pedra Branca. Acabou. Não vai ter agora. Missões de nação, se Deus quiser, com o André nunca mais vai falar gol dos outros, só o gol do Porto. Só o gol do Porto. E vamos, Porto, vamos. Né? Bora. Vamos buscar esse excesso aí. Subir a bandeira, estaremos lá. Pessoal, obrigado pela audiência. Quinta-feira, 5 da tarde, beleza? E segunda-feira, 8 da noite. Bora. Um abraço. Obrigado pela audiência. Valeu. Vamos, Santos. Não.